Oi, gente, eu sou a Ana, você vai me avisar mais um vídeo no canal. Eu não vou falar muito, porque eu estou tentando ser direto, então eu vou falar tudo no final desse vídeo. Só não se esqueçam de se inscrever no canal, ativar o sininho da notificação e deixar um like. Agora eu tenho certeza que esse vídeo vai estar super, hiper, mega legal. Então bora lá. Galera, conforme esse vídeo, eu vou me trocando pra aparecer com as garotas. Então, em outro vídeo, se vocês deixarem muito like, eu faço vídeo mostrando tudo, pegando as roupas, os sapatos e etc. Vocês deixem nos comentários o que vocês acharam do meu look. Então, bora lá. Então, amiga, sabe daquele garoto que eu te falei? Não. Como assim, Nathalie? Eu te falei tantas vezes desse garoto. Ai, pelo amor de Deus, acho que eu vou tentar achar outra assistente, porque você tá dando pra bosta nenhuma. Gente, a segunda garota é aquela garota que se acha, que é aquelas garotas riquinhas e só sabe se achar. Odeio esse tipo. Então, amiga, sabe quando custou esse iPhone? Custou 4 mil reais. Olha aqui, caro. Ainda bem que eu tenho um pai super rico que consegue comprar 1000 desses pra quando eu ficar quebrando com as minhas raivas pelo meu namorado. Então, gente, terceiro tipo de garota, não repara no meu cabelo, que ele deve estar armado, é aquela garota roqueira que sou eu. Gente, eu amo essas garotas roqueira rebelde, elas são eu, a minha tá, vida. Tá, peraí, Carol. E seus anéis? Seu namorado vai ficar bravo. Tá bom, depois eu ponho, meu bem.